never been the type to let someone see. Bastante desses espreguinhos para dar volume, mas também eu cheguei à conclusão que o laque da vovó é a melhor coisa, mas você tem que saber usar. Você tem que colocar um spray e você tem sempre que pentear depois. Exatamente. Que para a chegada da senhora. Lindeza! Oh, agora eu tô insuportável, eu sou blogueira, tudo bem. E pior é que eu nem pergunto. Tudo bem pra você filmar? Já vou filmando, já achei filmando. Isso bem, amor. Você tá gostando? É uma delícia, né? Mas depois eu apago, se a pessoa não gostar, eu apago. Tudo bem. Né? Digital é assim. Verdade. Vou perder o momento, um momento espontâneo. É, tem alguma coisa que eu vou te dizer? Não, never been the type to. Já vi que tem um tricô ali. Até eu vou falar de tricô, né? Eu já fui focada no tricô. Brifadíssima. Oi, agora eu tô fumada. Olá, mas e eu acho que a gente pode brincar um pouco assim com o styling, de fazer também algumas propostas. É, por exemplo, eu peguei um tricô, esse tricô maiorzão, que eu pensei na possibilidade da gente colocar um cinto nele. Então, é, exato. Tchau, gente, agora não vou falar mais nada. Ah, tava tão legal esse momento. Falando agora do canal. Pronto. Agora eu sou do Valter, Valter me usa. Essas mãos do Valter me usa como você quiser, amor. To put it out. Eu toda semana eu também quero ver vocês. Posso me candidatar, sei lá, assistente de limpeza? Pode. De limpeza do set? É. Vamos, agora a gente vai mudar de lugar. O Valtinho mandou eu botar a câmera aqui. Ai, que bom. Agora vocês vão querer ver a make que ele vai fazer em mim. Eu não vou deixar de mostrar pra vocês. Tá vendo? É, porque não é aquela makezinha que eu faço todo dia, tipo, não, sei lá. Não, é uma make de responsa. Agora é a verdadeira make. Pode deixar. Eu não gosto muito quando escurece. Escurece, pode deixar. Aquela que não pega sol, lá. Sim. 25 anos, né? E até estranho. Ficou morena. To put it out. Vlogueira. Cadê?
Ainda não, ainda não. Tá. Watch them fall, blood on a marble wall. I like the way they all come by. One by, one by, one, one by, one by. You should see me in your crown. Your silence is my favorite sound. Watch me make them bow. Nada, mas fica também. Acho que é melhor você se ajustar, bicho, pra gente. Tá. Que boa é isso, né? Tem gente já trabalhando pro meu vídeo. Daqui a pouquinho você não recebeu a fatura ainda. Mas eu acho que era com ele. Com ele. Talvez você. Eu ainda era criança. Ficou ruim pra mim. Ficou puxado pra ele. It's like one of the best movies I've ever seen in my life. Deadly fever, please don't ever break. Strange addiction. You are my strange addiction. My doctors can't explain my symptoms or my pain. But you are my strange addiction. I'm really, really sorry. I think I was just relieved to see that Michael Scott got his confidence back. Yeah, Michael, the movie's amazing. It's like one of the best movies I've ever seen in my life. Deadly fever, strange addiction. You are my strange addiction. My doctors can't explain. No, it's Desculpa, tá? Vocês vão me agradecer. Sorry. I think I was just relieved to see that Michael Scott got his confidence back. Yeah, Michael, the movie's amazing. It's like one of the best movies I've ever seen in my life. Back to ask it out. Go ahead and watch my heart burn with the fire that you started in me. But I'll never let you back to put it out. Thanks. Your love feels so fake. My demands are high to make. If I could get to sleep, I'll be. Ela vai ficar mais estruturada aqui embaixo. Nossa. Ela vai te querer, valeu, te querer apoio. Exato. E ela também vai. Valeu, onde que o Valtinho te apoia? É assim, gente. Ele pega apoio em mim. Então. Eu me dou apoio pra ele. Ela me deu todo o suporte. My demands are high to make. Gente, que boca é essa? Quem é essa boca? Vou até passar um também, ó. Quem é essa boca, Val? Passar um também, ó. Fala pra mim como se eu fosse. Pretty soon, looking through my room for the money. And biting my nails, I'm too young to go to. Vai lá todo mundo, quem vai sair no retrato? Quem vai sair no retrato? Tá bom? It's kinda funny. Who is my mom?